Nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar e receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência comunica que foram redistribuídas as seguintes proposições que estavam a cargo do deputado Geraldo Pimenta. Projeto de Lei 2.282, do primeiro turno. Nós redistribuímos ao deputado Bonifácio Mourão. E o projeto de lei 3.171, no primeiro turno, nós evocamos para a presidência a relatoria. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimentos que serão lidos agora, para a gente poder apreciá-los e votá-los. Tá. Excelentíssimo senhor deputado, senhor presidente da Comissão de Saúde. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater programa Segurança do Paciente. A proposta é do deputado Antônio Jorge. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado. Também do deputado Antônio Jorge. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater o Dia Mundial de Conscientização sobre esclerose múltipla. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Deputado Sargento Rodrigues. Deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado ao Governador do Estado e à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providências para que sejam realizados de imediato os repassos financeiros necessários à manutenção das atividades do Hospital Nossa Senhora da Saúde, em Diamantina, no Vale do Jequitinhonha. Em votação, requerimentos, deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Tá, eu vou deixar os meus por último aqui. Requerimento número 11.199, senhor presidente da comissão, o deputado que subscreve requer nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja formulado voto de congratulações com a Santa Casa e Maternidade Nossa Senhora de Fátima, do município de Estiva, por ocasião da ocorrência dos 65 anos de sua fundação. Deputado Dalmo Ribeiro, em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Também do deputado Dalmo. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater a situação vivenciada no Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais, IPSENG, com a falta de medicamentos básicos, atraso no salário dos servidores, o que tem ocasionado a paralisação dos atendimentos e atraso na realização de cirurgias eletivas. Em votação, requerimento, deputado Dalmo, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Dois requerimentos, deputado doutor Wilson, deputado que subscreve, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado à Secretaria, ao Secretário de Estado da Saúde e ao presidente do IPSENG, pedido de providências para regularização no atendimento hospitalar, suspenso desde janeiro do corrente ano, aos convênios daquele instituto junto ao Hospital Vera Cruz e ao Hospital Luxemburgo, situados em Belo Horizonte. Em votação, requerimento, doutor Wilson. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Também do deputado doutor Wilson, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado ao secretário de Estado da Saúde, pedido de providências para que sejam regularizados repassos no custeio do Centro Estadual de Atenção Especializada, situado no município de Muriaé. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Nós temos aqui vários requerimentos de vários deputados e da presidência. Então, a presidência, neste momento, passa os trabalhos ao vice-presidente doutor Wilson para apreciação dos requerimentos. Requerimento
Os deputados que subscrevem requerem nos termos regimentais que seja realizada a visita dos membros desta comissão no dia 20 de fevereiro de 2018 ao Hospital Governador Israel Pinheiro, do Instituto de Previdência e Servidores do Estado de Minas Gerais, IPSENG, situado à rua Alameda Ezequiel Dias, 225, Belo Horizonte, com o objetivo de verificar os impactos da recorrente falta de repasse de recursos financeiros por parte do Poder Executivo para o Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais e, consequentemente, as precárias condições de atendimento aos segurados e demais beneficiários do plano de saúde, bem como as difíceis condições de trabalho dos servidores da autarquia. Em votação, requerimento. Presidente, para encaminhar a votação. Com a palavra, o deputado Carlos Pimenta. Em primeiro lugar, presidente, eu quero cumprimentar os membros da Comissão de Saúde pela postura que estão tomando com relação a essa crise terrível, gravíssima, que estabeleceu-se no nosso IPSENG aqui em Minas Gerais. Eu quero também cumprimentar o deputado Dalmo. Ontem foi feito um manifesto por vários sindicatos presentes na porta do Hospital Israel Pinheiro. O deputado Dalmo estava representando a Assembleia Legislativa como vice-presidente da Casa. E pelas informações que tivemos, o deputado Dalmo teve uma postura muito, muito firme em apoio a este movimento, em apoio aos vários sindicatos que estavam presentes. Inclusive, nós temos aqui uma carta aberta aos usuários do IPSENG, que foi distribuído ontem, naquela ocasião, Dalmo. E eu só fiquei muito triste, não espantado, porque eu já esperava, mas muito triste quando eu vejo aqui que vários sindicatos assinam essa carta aberta aos usuários do IPSENG, mas faltam aqui, principalmente, o Sindicato de Saúde, que não estava presente, não manifestou apoio, né, aos representantes aí dos funcionários do IPSENG, e a Central Única dos Trabalhadores, que historicamente tem feito um papel, né, de muita presença, de muito barulho, principalmente na casa, em eventos dessa natureza. Eu não consigo imaginar, não me passa pela cabeça, Antônio Jorge, quando a gente que já está aqui há mais tempo, aqui na casa, vários mandatos, quantas vezes nós nos deparamos com a posição irretocável da CUT, do Sindicato de Saúde, na defesa dos trabalhadores da saúde, na defesa dos trabalhadores deste Estado. E no momento em que esses sindicatos se manifestam ontem, né, esses dois sindicatos, esses dois órgãos representativos históricos, né, eles se omitem em assinar o manifesto e estarem presentes em apoio aos trabalhadores da área da saúde ligados ao IPSEG. Eu quero, antes de terminar aí a minha primeira intervenção, eu gostaria de dizer que esse caos ele está estabelecido em todas as regiões de Minas Gerais. Eu estive na cidade de Varginha, Dalmo, e eu tenho muita ligação com o Hospital Varginha. O Hospital Varginha é um hospital que ele tem uma dupla direção daquele hospital. Uma parte é ligada ao plano de saúde Serpram, e uma outra parte foram 84 médicos que entraram e se cotizaram e ajudaram na construção deste hospital. Um hospital de 32 leitos, um hospital ultramoderno, todo preparado para atender os pacientes, e foi um hospital que já há alguns anos fez um convênio com o IPSENG para atendimento aos servidores do estado de todo o sul de Minas. Não. E agora, esse ano, esse hospital rompeu o convênio com o IPSENG depois de acumular prejuízos em mais de 2 anos seguidos. Eles fizeram várias cartas ao presidente do IPSENG, manifestando interesse de continuar a prestar o serviço ao IPSENG, mas não podiam continuar prestando o serviço numa tabela defasada que estava dando um prejuízo muito grande ao hospital. Me parece que o prejuízo chegava em torno de R$100 mil por mês. R$100 mil por mês, que era a diferença do que recebia e do serviço prestado, né? E o IPSEG começou, inclusive, mesmo com essa defasagem, começou a atrasar os pagamentos, né, àquele hospital. Depois vieram hospitais de Belo Horizonte e, recentemente, a Santa Casa de Montes Claros.
que é um hospital referência de toda essa cidade, uma cidade hoje de quase 500 mil habitantes, uma população flutuante em torno de 800 a 1 milhão de habitantes, atende 81 municípios ao entorno de Montes Claros, no norte de Minas, e estava atendendo, da mesma forma que atende outros convênios, o próprio convênio da Santa Casa, os pacientes particulares. A Santa Casa, ela foi obrigada a encerrar o convênio com o Ipseng. Posteriormente veio o convênio da Polícia Militar, que também não está sendo atendido à Santa Casa por falta de pagamento. E essa estrutura do Ipseng, ela ruiu. Acabou. Nós estamos vendo aí o caos do caos. Nós estamos vendo aí um fim melancólico, né, de uma administração da saúde de Minas Gerais que não teve condições de poder sequer manter o custeio, ou sequer manter os contratos, os convênios, né, dos hospitais conveniados e contratados. Então, a situação está difícil. Eu recebi várias mensagens de pacientes, um deles me chamou a atenção, lá do norte de Minas. Eu recebi uma mensagem no meu celular, e a pessoa falava: doutor Carlos, eu fui motivado a fazer um exame de prevenção do câncer de próstata em novembro passado. Eu já estava com alguns sintomas, foi diagnosticado um crescimento da minha próstata, com muito sacrifício e demorando muito eu consegui fazer a biópsia da próstata e constatou a presença de um câncer de próstata. Eu já estava marcada a minha cirurgia para princípio do mês de fevereiro, agora de 2018, e infelizmente ele, ao internar, ele recebeu a notícia de que o hospital teria encerrado o convênio com o Ipseng e não poderia fazer essa cirurgia. E assim são outros, dezenas, milhares de pacientes. E são pacientes que têm no seu contra-cheque o desconto obrigatório do Ipseng. E mesmo fazendo a cirurgia, eles são obrigados, inclusive, a ressarcir o Ipseng a parte daquela cirurgia que foi feita. Ele paga como se fosse um plano de saúde, o Ipseng. Isso aí é um desconto obrigatório. Esse dinheiro cai no Caixa Único do Estado, que foi amplamente discutido e criticado pelo Partido dos Trabalhadores ao longo dos últimos anos, da última década. Quantas e quantas vezes nós vimos em reuniões da Comissão de Saúde, em reuniões da Assembleia, as pessoas, né, se alvoroçarem em dizer que esse governo é um governo que não tem sensibilidade, que não tem condições de governar, o dinheiro do Ipseng é do Ipseng, o fundo do Ipseng serviu para isso e para aquilo, e agora eles não estão pagando sequer, Mourão, o dinheiro para poder manter o Ipseng, manter a farmácia do Ipseng, que é um direito dos trabalhadores, manter as consultas do Ipseng, manter os parceiros do Ipseng. Eu acho que é chegada a hora dessa comissão tomar uma providência. Nós já aprovamos o requerimento do doutor Wilson, nós aprovamos o requerimento do Dalmo, estamos aí com mais 4 requerimentos nesse sentido, né? Vamos ter hoje uma reunião convocada pelo secretário dessa casa, o deputado Rogério Corrêa. Eu estou até curioso para saber o que vai acontecer nessa reunião, porque não pode ter outra finalidade, outro desfecho, a não ser ter uma radicalização contra o governo, para que o governo respeite, para que o governo possa repassar aos usuários do Ipseng o que é devido. O governo está tendo mais uma vez a impropriação indébita de recursos que não é dele, que é dos servidores, e que deveria estar pagando os hospitais, que deveria estar pagando os compromissos do Ipseng. Eu quero ver nessa reunião do Rogério Corrêa, né, o que ele vai propor. Ou o Rogério vai tomar uma postura dura como precisa tomar, ou mais uma vez ele vai querer colocar panos quentes. Eu acho que isso não é característica de Rogério Corrêa, mas nós vamos participar dessa reunião. Mas a Comissão de Saúde, ela também se solidariza com os funcionários do Estado de Minas Gerais, principalmente com aquele funcionário que não tem um plano de saúde, que não tem condições de poder fazer o seu tratamento através do Sistema Único de Saúde, que tem o direito de ter acesso ao setor de saúde de Minas Gerais, ao Hospital Israel Pinheiro, que é o hospital do Ipseng, próprio do Ipseng, e aos hospitais conveniados no sul de Minas, na Zona da Mata, no Triângulo, no norte de Minas e na região metropolitana. É mais um absurdo que nós estamos vendo. E essa comissão, ela vai tomar as posições que precisam ser tomadas. Se for possível, hoje, através do requerimento aprovado, nós iremos fazer essa visita hoje.
Se não for possível, por causa exatamente da reunião, né, do sindicato do IPSENG, funcionário do IPSENG, que realizar-se-á hoje aqui na casa, amanhã cedo, nós iremos programar essa visita ao hospital do IPSENG, não só para trazer a nossa solidariedade, mas mostrar que nós estamos de prontidão, a postos, para que a gente possa ajudar nessa pressão para que o governo respeite esse instituto secular e, principalmente, os funcionários do Estado de Minas Gerais, que já estão humilhados com salários parcelados e agora mais humilhados ainda, sem o direito de poder ter acesso à saúde, que são milhares destes pacientes que precisam ter acesso ao setor de saúde promovido pelo IPSENG. Muito obrigado. Com a palavra, o deputado Antônio Jorge. Eu quero fazer coro aqui, estar em absoluta sintonia, tanto com as proposituras de discussões aqui na casa em relação a esse tema, com os alertas do nosso presidente Carlos Pimenta, mas eu queria dizer, presidente Carlos Pimenta, que nós estamos iniciando esse ciclo legislativo e, no último ano, nós reverberamos muito, mas muito mesmo, aqui através da comissão, através dos espaços dos nossos mandatos, essa verdadeira desconstrução da saúde. E, de resto, é forçoso reconhecer uma certa inocuidade, um certo esvaziamento da nossa ação pela falta de resposta e sensibilidade daquele que é responsável, de fato, que é o Executivo Estadual, nas respostas a essas tragédias cotidianas. Nós estamos fazendo um trabalho, deputado Mourão, de coletar indicadores. Não tem um indicador de saúde que melhorou nos últimos anos. O mundo não era perfeito no passado, eu sempre insisto nisso, nós que fomos parte do Executivo no ciclo de governo passado, eu costumo dizer, deputado Wilson, que as nossas autocríticas são muito mais severas do que as críticas dos nossos oponentes políticos. Nós sabemos que havia muito por se fazer, o SUS é um sistema em construção, mas é inacreditável como a curva ascendente de melhora, hora mais lenta, hora mais estagnada, mas uma consistente curva de construção dos indicadores de saúde em Minas Gerais despencou mortalidade geral, as endemias, mortalidade por câncer de mama, mortalidade infantil. Então, nós vivemos, assim, é uma palavra muito forte, mas é quase um genocídio. E nós estamos muito pontuando os casos isolados, né? A questão de um mês, fizemos uma forte manifestação em Juiz de Fora pelo fechamento do Centro Mais Vida, que já atendeu mais de 70 mil idosos. Essa semana participamos, através das redes, das manifestações em prol do Hospital Maternidade, Maternidade Terezinha de Jesus, em Juiz de Fora, que vai fechar setores, leitos de UTI, um hospital que foi todo estruturado no ciclo de governo passado, é uma filantrópica praticamente fechada, que virou um grande hospital geral, centro de uma rede de urgência e emergência. Temos a situação de todos os polos. Então, eu acho que nós, aqui, nessa comissão, deputado Dalmo, com vossa presença, que é sempre muito atuante na agenda da saúde, eu acho que nós temos que subir de patamar. Eu tenho insistido muito nisso, sabe, deputado Mourão? Nós temos que subir de patamar. E uma das questões concretas que essa comissão tem para fazer a serviço da sociedade mineira é acabar com a farsa dos restos a pagar. Eu quero insistir nisso já na primeira intervenção que faço aqui na comissão, porque nós temos uma proposta, um projeto de lei tramitando nessa casa que obriga o governo a depositar os recursos no Fundo Estadual de Saúde e obriga o governo a não maquiar mais as contas. Acaba com a brecha legal de colocar os 12% constitucionais em restos a pagar e não ter efetividade. Esse projeto de lei foi copiado pela Assembleia Legislativa de Minas Gerais. E vejam, senhores, o projeto lá já está para aprovação e o Ministério Público, a partir dessa iniciativa, instruiu uma ação civil pública e está obrigando o governo estadual a depositar os duodécimos no Fundo Estadual de Saúde do Rio de Janeiro. Então, eu quero insistir, porque se nós tivermos aprovação dessa medida, isso representa um aporte adicional de pelo menos 2,5 bilhões no fundo, que é a rolagem desses restos a pagar, dessa maquiaria, dessa mandracaria que se faz
nas contas públicas. E mais, com a energia, a experiência de todos aqui da comissão, temos que pensar que esse ano, ano eleitoral, nós teremos receitas extraordinárias muito vultosas para a discricionariedade do governador. Pelo menos uns 6 ou 7 bilhões da Codemig, que passa para mãos privadas, de forma sodada, sem avaliação adequada, que, em tese, não somos contrários ao princípio da privatização, mas à forma como está sendo feita, mas gerará, de imediato, no primeiro semestre desse ano, se as negociações forem a cabo, 6 ou 7 bilhões. E a securitização da dívida, que é a antecipação dos créditos do Refis, um Refis também enviesado, com casuísmo, mas vai representar, segundo fontes do próprio governo, 5 bilhões. Estamos falando de 11 a 12 bilhões de receitas extraordinárias, queimando ativos do Estado. E qual que é o recurso que vai para a saúde? Eu não vejo essa discussão. Os prefeitos, de forma muito honrosa, briosa, quase heróica, foram à cidade administrativa, quase 500 prefeitos, e houve lá, então, uma resposta em relação às dívidas, os confiscos que o governo estadual está promovendo aos municípios, e o governo falou que, então, que ia acertar o ICMS, que ia acertar a questão do IPVA, não acertou tudo ainda não, que ia resolver a questão do transporte escolar, nem uma linha sobre os 3 bilhões de dívidas com os municípios na área de saúde. Essa comissão tem que subir de patamar. Nós tínhamos definido, presidente, de fazer uma reunião da nossa comissão com o presidente da Alclever, para pedir diligências e apoio da Casa na tramitação do nosso projeto, projeto dessa comissão, assinada por deputados de várias matizes partidárias, para que essa mandracaria contábil, que é uma brecha da lei, estou acusando ninguém de ilícito nenhum, estou dizendo que é um defeito da legislação que regra os recursos da saúde, possa ser corrigido em Minas Gerais, a exemplo está sendo feito no Rio de Janeiro, usando a nossa iniciativa como exemplo. Só que no Rio está andando, e aqui está parado. Vossa Excelência, se puder tomar essa diligência de irmos ao presidente, reunidos, e pedir apoio, irmos à Comissão de Constituição e Justiça, porque essa é a maior contribuição que essa comissão pode dar para a sociedade mineira. É aperfeiçoar a questão da execução orçamentária de forma fática na área de saúde em Minas Gerais, para esse e para qualquer governo. Pela ordem, presidente. Com a palavra, deputado Dal. Muito rapidamente, também, para manifestar plena concordância pelas fundamentações convincentes, bem fundamentadas, aduzidas nesta comissão. Eu quero, mais uma vez, demonstrar a preocupação que todos nós temos quanto ao IPSENG. Aliás, não é de hoje. O nosso bloco, Vossas Excelências, que são médicos, que fazem parte dessa comissão, o deputado Mourão, há muito tempo, nesta comissão, junto no plenário, tem feito gestões para conhecer exatamente essa caixa preta que é o IPSENG. E chegou agora o caos. Nós não temos mais aonde buscar soluções. Vários pronunciamentos já foram feitos semana passada, reiterados meses desde o ano passado, e ontem eu tive a oportunidade, deputado Mourão, de representar o bloco à frente do hospital do IPSENG. E, com toda a sinceridade, fiquei impressionado de ouvir os depoimentos, médicos, enfermeiros, sindicatos, beneficiários, todas as pessoas que dependem do IPSENG, mesmo os doentes entrando em filas, filas intermináveis. Hoje nós temos 7 mil cirurgias na fila. Nós não temos nenhuma responsabilidade, nenhuma resposta da presidência. E não é só isto. Descredenciando clínicas, descredenciando laboratórios, dentistas, a qualquer com uma canetada. Existe um contrato feito por edital, a parte veio no IU Documentos, sem mais, sem menos, dentro da própria vigência contratual, com uma canetada da presidência, o laboratório está descredenciado, o dentista também está descredenciado, os médicos, particularmente também as próprias Santa Casas. A exemplo da minha querida Ouro Fino, sem mais, sem menos, com uma canetada, deixou o teto para 10 mil reais, 7 mil reais.
Hospital Renascentista de Pouso Alegre, um dos maiores que atende a toda a região, todo o funcionalismo público. Temos Varginha, como o deputado Carlos Pimenta bem lembrou. Temos Montes Claros e tantos outros que aqui já foram citados. E não é só isto. Uma crise praticamente que está cada dia mais difícil para entender. Ontem eu permaneci por mais de 2 horas e fiz muita questão, deputado Mourão. Tem hora que a gente tem obrigação de ouvir. E pelos depoimentos, pelas colocações que cada um manifestava publicamente, realmente merece uma visita. Merece uma CPI, com toda a sinceridade, para apurar. Onde que está a situação? Não tem cartão de atendimento, de medicamentos, já cancelou tudo. A rede de apoio que forneceu os cartões tem 10 milhões para receber, que não paga. Faturas, inclusive, nos hospitais que não atendem. Acabei de receber uma ligação agora do Hospital de Andradas, 4 meses que não paga. Autoriza, não paga. E vai lá o paciente, quer ser atendido. E muitas vezes vai ao Ministério Público, o autoriza a internar por conta do IPSENG, porque está descontando em sua folha de pagamento. E realmente, cada dia pior. Então, tem sido uma corrente que o hospital não paga, o médico não recebe, o hospital cada dia mais endividado e nada a fazer. E esta audiência, com certeza, queremos fazer com a participação dos senhores, além de uma visita, nós temos que saber mesmo a realidade, o que está acontecendo, porque essa promessa do presidente há muito tempo vem se apresentando aqui na Assembleia, já esteve aqui no ano passado, manifestou um projeto, principalmente em favor dos servidores, em concurso, valorização do servidor, e ontem nada foi falado. O que eles estão querendo, acima de tudo, o cumprimento de metas que foram feitos, pagar o que deve. Nem hoje o material de insumo básico não temos hoje no banheiros. Nós não temos sabonete, nós não temos produto de limpeza no Hospital de IPSENG, aqui de Belo Horizonte. Então é um caos que estamos vivendo. E como o deputado presidente manifestou, hoje está marcada essa audiência promovida pela Comissão do Trabalho, com todo o respeito, seria aqui, na nossa comissão, com médicos, com vossas excelências, para que a gente possa conhecer. Mas vamos até lá. Nós vamos propor, inclusive, alternativas de cumprimento da responsabilidade, principalmente de salários. Médicos estão atrasados 3, 4, 5 meses sem receber, enfermeiros. Clínicas estão sendo descredenciadas com débitos. Já tem várias clínicas na Justiça buscando o ressarcimento de débitos do que foram pagos, gastos, através dos beneficiários, que não tem culpa nenhuma, porque a contribuição está sendo no caixa único, como foi dito ontem. Para onde está indo o dinheiro do IPSENG? Sabemos que é para o caixa único e não tem repasse algum. Então, nós precisamos, sim. Eu quero me unir a essa comissão. Ontem eu participei, eu tenho recebido inúmeros representantes do IPSENG e nosso gabinete. O nosso bloco já esteve semana passada. O secretário Antônio Jorge, com certeza, quando o secretário fez um trabalho belíssimo junto à secretaria, e sempre teve esse olhar junto ao IPSENG. Não era o presidente do IPSENG, mas nunca deixou faltar nada no IPSENG. Nós sabemos disso. O secretário acompanhava muito de perto as ações de saúde em favor dos beneficiários, dos contribuintes, como o doutor Wilson Médico, Carlos Pimenta, o deputado Mourão e tantos outros conosco, queremos fazer essa gestão. Então, quero me unir. Nós estamos sabedores que somos dessa responsabilidade que a Assembleia terá e vamos cobrar. Vamos fazer com que o governo tenha um mínimo de responsabilidade. Temos aqui dados importantíssimos. O nosso bloco já nos forneceu dados aí seríssimos, comprometedores. E nós vamos cobrar a partir de hoje, nessa reunião, como temos, com certeza, já fazendo há algum tempo. Essa é a nossa manifestação. Para encaminhar, senhor presidente, encaminhar o requerimento do deputado Carlos Pimenta. Com a palavra o deputado Bonifácio Moura. Eu prestei muita atenção nas falas dos nossos colegas que nos antecederam
E fiquei aqui a pensar nesses servidores que contribuíram a vida inteira esperando um tratamento mais digno no momento em que necessitasse, e chega o governo Pimentel do PT e encontra o que a gente se vê retratado aqui hoje nas falas dos nossos colegas e na reunião feita por diversos sindicatos à frente do prédio do Ipseng. Nós vimos na carta dirigida por aqueles sindicatos de que falta tudo. Faltam medicamentos em todas as áreas, faltam profissionais da saúde, falta material, filas, conforme assinalou o deputado Dalmir Ribeiro aqui, incluindo entre funcionários e familiares de funcionários, cerca de 7 mil pessoas aguardando o seu dia para a cirurgia eletiva, hospitais, clínicas, laboratórios, fechando os convênios por falta, absoluta falta de pagamento. Enquanto isso, o servidor está contribuindo com 3% dos seus salários, e muitos já às vésperas de aposentadoria, outros já aposentados, e esse dinheiro indo para a Caixa Única do Estado. E nós vimos os nossos colegas aqui assinalando, deputado Carlos Pimenta, por exemplo, lembrando que diversos sindicatos participaram, menos a CUT e o Sindicato de Saúde. Por que que não participaram? Será porque eles estão favoráveis ao governo atual? Será que esses sindicatos têm um partido político determinado e quanto a esse partido político eles não podem falar? O sindicato não tem essa finalidade e nem pode ter. Isso, inclusive, está na Constituição Federal e está na Constituição do Estado de Minas Gerais. Estão contrariando as suas atribuições e as suas finalidades. Mas não foi só isso, não. Nós estamos enxergando, e é bem assinalado aqui pelo deputado Antônio Jorge, que esse governo tem recebido recursos diversos e agora já está anunciando outros que haverá de receber. Esse governo, Pimentel, do PT, recebeu 5 bilhões de reais e nós, deputados da oposição, votamos contra e batalhamos do princípio ao fim contra, com referência à consignação em pagamento. Pegou o dinheiro do pessoal que está demandando e pôs no caixa e gastou. Depois esse governo vendeu a folha de pagamento dos servidores públicos para o Banco do Brasil por 2 bilhões de reais, foi mais dinheiro que entrou. Depois esse mesmo governo está vendendo os imóveis do Estado, de um modo geral, com a previsão de arrecadação de cerca de 30 bilhões de reais. Agora, este governo está falando em vender os ativos de Minas Gerais, inclusive os títulos do crédito público do governo, títulos da dívida, isso vai colocar à venda, está dizendo que deverá arrecadar mais 5 bilhões até maio deste ano e mais 6 bilhões referidos pelo deputado Antônio Jorge. Na mesma hora, e está no Jornal do Tempo de ontem, o governo fala que esses 5 bilhões que vai receber até maio vai utilizá-los para pagar a folha atrasada, vai ver se para com esse parcelamento, ao mesmo tempo pagar os municípios, o que deve, tomara que pague, mas não fala na verdade em pagar os 3 bilhões, eu não falo nenhum centavo da saúde, não falo. Esses 5 bilhões, quer dizer, esqueceu completamente da saúde. Esta é a verdade espelhada aqui pelos nossos colegas. Não fala, por exemplo, no termo da construção dos hospitais regionais, 11 hospitais regionais no estado de Minas Gerais, paralisada a construção. O Hospital de Governador Valadares, por exemplo, regional, que vai atender a 85 municípios da região. Quando terminou o governo Anastasia, tinha 80% pronto. Tinha 300 pessoas trabalhando. Veio esse governo e paralisou completamente. A gente está vendo paralisar obras iniciadas no governo. E o outro governo, que é do outro partido, parar aquelas obras, isso é coisa intolerável. Não se pode viver numa situação desta. Governo paralisar a obra só porque o outro construiu. A gente vê esse governo criticando permanentemente a construção da cidade administrativa, inclusive está desativando o Palácio Tiradentes só porque foi construído no governo anterior. E vai pagar novos aluguéis e deslocar o pessoal todo por causa disto. Esse é o sistema de governar o estado de Minas Gerais. Aonde está a competência desse governo para fazer, pelo menos pagar os seus débitos
com os municípios de Minas Gerais, na área da saúde, seja na área da saúde, no repasse do ICMS, que o governo está embolsando, está praticando apropriação indébita. Agora pagou uma parte, mas não pagou sequer os juros. No repasse das verbas relativas à assistência social, do IPVA e tantos outros, o governo não repassa. Aonde está esse dinheiro? Aonde está a capacidade desse dinheiro? Nós vimos aqui o deputado Antônio Jorge citar o exemplo do estado do Rio de Janeiro, que está procurando resolver, de alguma forma, a questão dos restos a pagar. A gente sabe, o deputado Antônio Jorge remeteu uma decisão judicial que obriga o governo a resolver essa questão de restos a pagar. Aqui em Minas, nós já entramos na justiça, mas ainda não tivemos uma resposta. Mas nós precisamos da resposta. Agora, o que é lamentável, deputado Antônio Jorge, é o estado do Rio de Janeiro, na situação em que se encontra, e todo mundo sabe que acompanha, servir de exemplo para Minas Gerais. Isso é lamentável. Aonde chegamos em Minas Gerais? A situação que esse governo chegou. Então, nós estamos solidários, deputado Dalmy Bio, com a sua posição nos representando e representando dignamente na reunião lá do sindicato à frente do IPSENG. Estaremos presentes na reunião de hoje, às 14 horas, para ver qual é a finalidade do requerimento do deputado Rogério Correia, se é solidária com este pessoal, com esses sindicatos que estão falando a verdade, mostrando os documentos, as dificuldades. Nós, deputados, somos procurados permanentemente pelo pessoal do interior, como eu sou em Governador Valadares, por toda a região de Governador Valadares, e eu tenho certeza que todos os colegas também são procurados para ver se o Estado paga o atrasado às clínicas, aos laboratórios, aos hospitais, assim por diante, para que eles possam dar, pelo menos, um atendimento mais digno. Mas o que está acontecendo? O deputado Cássio Pimenta lembrou aqui, Santa Casa de Montes Claros, os hospitais de Lavras, de Varginha, de Pouso Alegre, que está fechando também, não é isso, deputado? É fechando o convênio, hospital renascentista, e assim, de BH, aliás, o Veracruz e o Luxemburgo, parece. Então, aonde não chegar? Isso, a Comissão de Saúde tem utilizado todos os argumentos que pode utilizar. A Comissão de Saúde tem feito tudo que pode fazer dentro das suas atribuições. Mas o governo é completamente surdo a tudo que nós falamos. Estamos solidários, deputado Antônio Jorge, vamos procurar o presidente da Assembleia, vamos tomar atitudes mais radicais para ver se nós conseguimos os nossos objetivos em favor do pessoal mais carente de Minas Gerais. Pela ordem, pela última vez, presidente Wilson. Com a palavra, Antônio Jorge. Eu só queria atualizar aqui, nossa assessoria trouxe agora uma decisão de ontem, uma decisão liminar sobre a questão dos 12% na saúde do Rio de Janeiro. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, por meio da terceira Promotoria de Justiça da Tutela Coletiva de Saúde da capital, obteve no dia 8 de fevereiro decisão da 13ª Vara da Fazenda Pública, determinando a intimação pessoal do governador do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Pezão, do secretário de Estado de Saúde, Luiz Antônio de Souza Teixeira Júnior, e do secretário de Estado da Fazenda, Luiz Cláudio Gomes, para que retomem, no prazo de 72 horas, os repasses do percentual mínimo de 12% da receita estadual mensal em despesas na de saúde, e a criação de uma conta exclusiva para o Fundo de Saúde, questão do caixa único, né, que deixa muito difícil essa administração, que nós usamos aqui, eles também usam lá. Em caso de descumprimento, o juízo fixou multa pessoal para o governador, secretário de Saúde da Fazenda, no valor de R$5.000 diários para cada um. Quer dizer, não acho que o exemplo, o Rio é exatamente um exemplo para nós, mas a justiça do Rio está sendo um exemplo para a nossa justiça. Nós precisamos que a ação de membros da oposição seja acolhida, precisamos que essa casa priorize o projeto para corrigir a questão dos restos a pagar, que também está em tramitação no Rio de Janeiro, inclusive, literalmente, uma cópia do projeto dessa comissão. Precisamos, de novo, deputado Pimenta, a Vossa Excelência fez com maestria isso, mas é um novo ano, precisamos voltar ao presidente Terrão, do Tribunal de Contas, precisamos voltar
ao doutor Toné, o nosso procurador-geral, e fazer os alertas sobre as contas, sobre a malversação, sobre o descumprimento do preceito constitucional, porque é isso que nos cabe. Ainda que seja exaustivo, muitas vezes ficamos cansados de ouvir a própria voz, mas uma hora nós teremos efetividade e não vamos estar ecoando a nossa voz aí por nada. Presidente, só mais uma intervenção. Eu queria, primeiro, nós estamos vendo aqui que a comissão está tendo uma posição unânime. A comissão entende de que, chegada a hora de tomar mais algumas posições mais drásticas, só espero que não venham a dizer que nós vamos tomar essas posições em virtude das eleições, porque há 2 anos nós estamos aqui alertando, já procuramos o Ministério Público, já procuramos o Tribunal de Contas do Estado, já tivemos com o secretário de Saúde, hoje deputado Sávio Souza Cruz, por várias ocasiões, já manifestamos aqui da tribuna da comissão, dos microfones, desse horário público, várias vezes, não só eu, mas todos os deputados, e o deputado Antônio Jorge, ele faz uma proposta aqui que nós vamos acatá-la na íntegra. Nós vamos aqui hoje, através de requerimento, eu peço a assessoria que possa formular o requerimento, nós vamos aqui hoje procurar mais uma vez o Ministério Público Estadual, levando os dados, os números, para que o Ministério possa tomar uma posição. Infelizmente, nós não tivemos aqui, a não ser uma única vez, por ocasião do fechamento do Hospital Galbo Ortopédico, com a presença da promotora doutora Roseli, ela esteve presente, a não ser nessa reunião, nós não tivemos aqui nenhuma vez nenhum representante do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. E o convite não é espontâneo, não. Nós estamos fazendo repetidos convites para que eles venham, para que eles possam participar nas audiências públicas, em situações como a de hoje, em que nós estamos vendo aí o IPSENG na beira do precipício, né? Na beirinha do precipício, se equilibrando. Sabe aquela cena que está ali quase equilibrando, quase caindo? Então, nós estamos aí vivendo esse momento terrível, esse momento de exceção. Então, nós vamos solicitar, ainda hoje, ou no mais tardar amanhã, ou no mais tardar mesmo, na semana que vem, para que a gente possa estar com o Procurador-Geral do Ministério Público, doutor Tomé, né? Toné, e com o presidente do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, mais uma vez, fazendo um apelo para que a gente possa reunir com o pleno do Tribunal de Contas, que já reunimos com o presidente. Eu vou ligar para os ex-deputados que tiveram o nosso voto para ir para o Tribunal de Contas, como o doutor Viana, Sebastião Elvésio, né, e Vanderlei Ávila, para que eles possam também nos ajudar nessa reunião. E quero ainda marcar uma reunião urgente com o Conselho Estadual de Saúde, mais também na semana que vem, para que a gente possa sentar com o Conselho, aqui na casa ou lá no Conselho, para que a gente possa sentar com eles e tentar discutir, conversar, tentar sensibilizá-los e tentar mostrar que é chegada a hora de cada um desses órgãos tomar as suas providências, assumir as suas responsabilidades. O deputado Antônio Jorge mostra aqui uma decisão da Justiça, da Justiça Carioca, da Justiça do Rio de Janeiro. Lá, o Ministério Público tomou a iniciativa de denunciar o não repasse dos recursos constitucionais. E isso foi acatado pela Justiça. Já tem uma decisão em primeira instância da Justiça. E aqui há esse silêncio sepulcral, um silêncio incomodador do Ministério Público de Minas Gerais, que não se manifesta. Ainda ontem eu recebi um ofício, deve ter recebido também, do Ministério Público, dizendo que foi arquivado uma decisão que a bancada de oposição tomou, assinou, de uma solicitação, de uma ação contra o governo do Estado, né, pelo atraso do pagamento do salário, pelo parcelamento do salário, e o
O Ministério Público arquivou, recebi esse arquivamento, tem a cópia, me convocando como membro, como signatário da ação que nós apresentamos para que eu pudesse me manifestar. Veja bem, nós não passamos nem da primeira linha, que foi ao Ministério Público. Então, o trem aqui está meio complicado. Tem situação que não está feia. O requerimento foi só para apurar. Nós pedimos para apurar. E eles falaram que não acharam elementos e tal, que estavam arquivando a denúncia da bancada de oposição da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Então, um requerimento, repito, para que nós possamos encontrar com o doutor Tomé, que é o procurador-geral do Ministério Público de Minas Gerais, com o Pleno do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais e com o Conselho Estadual de Saúde de Minas Gerais, para que a gente possa ouvi-los, sensibilizá-los e para que a gente possa tomar uma posição respaldada, né, nas prerrogativas desses órgãos para ajudar a Comissão de Saúde a ajudar o povo de Minas Gerais, que está morrendo, como se diz lá na nossa região, morrendo na míngua, na porta dos hospitais. E hoje os servidores do IPSENG estão aí cabisbaixos, perplexos, esperando uma posição dessas autoridades e da Assembleia de Minas em defesa de todos eles que precisam de um IPSENG forte para atendê-los e para ajudá-los neste momento tão difícil. Muito obrigado. Pela ordem, presidente, muito rapidamente, somente para ratificar todas as colocações que aqui foram feitas. Eu acho que essa audiência de hoje, que teremos marcada na Comissão de Trabalho, não vamos avançar absolutamente nada. Poucos foram convidados, somente Sindiúde, etc. Três, só isso aí. Os companheiros estarão hoje à mesa. Então, eu vejo que isso aí nada teremos de proveito. Eu queria dar uma sugestão à comissão, já temos o requerimento aprovado, para que já saiamos com a audiência marcada desta comissão para debater o IPSENG da mesma modalidade, do interesse de todos, convidando o Ministério Público, convidando o agente também do Tribunal de Contas, todos aqueles para participar da nossa audiência. Já está aprovado. Eu gostaria de sugerir, hoje mesmo, na própria audiência, nós já vamos convidar todos aqueles que estiverem presentes para participar da audiência, porque hoje, pelo que os listas de convidados, muito pouca coisa irá ser acrescida, ou quase nada. Esta é a verdade. Eu apresentei a relação de três convidados ontem, que querem trazer dados importantes, não foram lembrados, não foram convidados, e quero que ouvi-los hoje, com a participação dos senhores nos ajudando. Mas eu gostaria que dessa comissão, que marcasse quanto antes a audiência para debater o IPSENG, porque esse requerimento praticamente já é de setembro. Muitas coisas ocorreram de setembro para cá, do deputado Rogério Correia. Então, nós temos que discutir as questões atuais. E os convidados, vejo que nós não teremos nenhuma informação concreta, satisfatória para isso. Então, fica feito o nosso requerimento para marcar quanto antes a nossa audiência. Pela ótima, presidente. Pois não, com a palavra o deputado Bonifácio Mourão. Eu ratifico as palavras do colega deputado Dalmo Ribeiro e entendo, como membro efetivo dessa comissão, que esta reunião deve ser marcada realmente o quanto antes, até porque o movimento está sendo feito por inúmeros sindicatos, o problema é extremamente grave e aqui na Assembleia Legislativa a atribuição maior é da Comissão de Saúde, que o assunto diz respeito à saúde. Então, sendo um assunto urgente, inadiável, que está em pauta, compete à Comissão de Saúde se manifestar através de audiência o quanto antes. Só acrescentando que, quando os colegas falaram aqui em se procurar o Ministério Público, nós estamos de acordo para que o Ministério Público se manifeste também, proponha as ações competentes, mas devemos procurar também, deputados, presidente, doutor Wilson e Dalmo Ribeiro, procurar a Defensoria Pública. Nós não temos procurado a Defensoria Pública para essa finalidade. E é atribuição também da Defensoria Pública. Nós, recentemente, votamos favorável aqui
há uma pretensão, há um requerimento da Defensoria Pública para atualizar os seus vencimentos. Aos mesmos direitos correspondem os mesmos deveres. Então, a nosso ver, é um dever também da Defensoria Pública de Minas Gerais acudir o povo mais carente de Minas Gerais na hora em que eles mais precisam, propondo as ações competentes para que nós possamos somar cada vez mais forças de convencimento junto a esse governo totalmente omisso com referência à carência maior do povo mineiro. Então, agora vamos voltar aqui o requerimento para visita ao Instituto de Previdência e Servidores do Estado de Minas Gerais, o IPSENG, na data do dia 21 de fevereiro de 2018, que será amanhã. E eu coloco esse requerimento em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento dos deputados que este subscreve na forma regimental requer a Vossa Excelência a realização de audiência pública nesta comissão para discutir a recorrente falta de repasse de recursos por falta do Poder Executivo para o Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais e, consequentemente, as precárias condições de atendimento aos segurados e demais beneficiários do plano de saúde na capital e no interior do Estado, bem como as difíceis condições de trabalho dos servidores da autarquia decorrentes da sistemática indisponibilidade dos recursos financeiros indispensáveis para o regular funcionamento do órgão. Em votação, requerimento da audiência pública, com as autoridades abaixo alencadas, o secretário de Estado de Planejamento e Gestão, o Elvésio Magalhães, José Alfonso Bicalho, secretário de Estado da Fazenda, Hugo Teixeira, presidente do Instituto de Previdência do Servidor do Estado de Minas Gerais, Marcos Vinícius, diretor de Previdência do Instituto do IPSENG, José Luiz de Almeida Cruz, diretor de Saúde do IPSENG, Geraldo Antônio Henrique da Conceição, coordenador no Serviço Público do Estado de Minas Gerais, Antônio Batista Rubac, presidente da Associação dos Servidores do Instituto Mineiro, Luiz Carlos do Reis, diretor de Aposentadoria, Pensão e Saúde dos Servidores do Sindicato dos Agentes de Segurança Penitenciária de Minas Gerais, Maria Abadia, presidente do Sindicato dos Servidores do IPSENG, Antonieta Faria, diretora de Relações Sindicais e Institucionais do Sindicato dos Servidores do IPSENG. Em votação, requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam... Só para esclarecer, nós temos hoje marcado essa audiência na Comissão do Trabalho. Ela é específica, algumas questões de condições de trabalho, obviamente vão discutir tudo, mas eu acho que a questão da saúde ela tem que ser discutida aqui. Eu acho que nós não podemos abrir mão, né, mesmo estando presente, eu vou estar, o senhor vai estar, o Dalmo, o Bonifácio Mourão, nós vamos estar presentes lá na Comissão do Trabalho, vamos discutir, vamos ouvir aí os sindicatos, vamos ouvir os trabalhadores. Mas a questão da saúde, ela tem que ser discutida aqui. Então, aqui nós vamos focar, né, esse problema, essa dificuldade que aconteceu na área da saúde. Não só nas condições de trabalho do Hospital do IPSENG, mas visando também os credenciamentos, como foi dito aqui, né, os descredenciamentos que estão ocorrendo, né, de hospitais, de clínicas, de laboratórios, né, e principalmente... Né, o que o governo está fazendo com o dinheiro arrecadado para atendimento na área da saúde. Nós vamos votar daqui a pouquinho outro requerimento pedindo uma prestação de contas do governo do Estado dos anos de 2015, 2016, 2017, do que o governo fez com os 3,2% arrecadados na folha dos servidores e se o governo está repassando a parte patronal de 1,6% de todos os funcionários públicos de Minas Gerais. Então, um requerimento vai complementar o outro. Então, essa reunião, eu vou tentar marcá-la, vamos acertar hoje à tarde, né, mas vamos tentar marcá-la para terça-feira ou quarta-feira da semana que vem. Talvez a gente possa realizá-la na terça-feira à tarde, dá tempo de mobilizar todo mundo, ou na quarta-feira pela manhã, quando nós estaremos transformando a nossa ordinária numa reunião extraordinária para ouvir, né, todos os,
os atores ligados à saúde do IPSENC. Muito obrigado. Então, exatamente esse requerimento aqui de audiência pública contempla aí a demanda do deputado Dalmo, do deputado Bonifácio e a do presidente Carlos Pimenta. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra, aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta, que este deputado que subscreve requer que a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a visita da Comissão de Saúde à Santa Casa, no município de Caeté, para discutir as dificuldades por que passa o hospital, bem como seu possível fechamento. A visita está agendada para quinta-feira, dia 22/2, às 19 horas. Em votação, o requerimento. Senhor presidente, eu só queria esse requerimento. Essa audiência em Caeté, ela já foi marcada, vai acontecer na Câmara Municipal, a pedido do presidente da Câmara de Caeté, da Câmara Municipal de Caeté, o nosso amigo companheiro Pardal, ele é conhecido como Pardal. Vão estar presentes o prefeito de Caeté e o prefeito dos municípios ao redor de Caeté, com todos os vereadores. E nós faremos o possível para estar presente. Eu até ia solicitar de Vossa Excelência que pudesse representar a comissão nessa audiência que vai acontecer amanhã em Caeté. Vamos hoje solicitar do presidente a cobertura da presença da Comissão de Saúde lá em Caeté. E também o deputado João Vitor também manifestou interesse de poder participar. Então, eu gostaria que Vossa Excelência pudesse reprogramar para estar presente. Vossa Excelência tem uma prestígio muito grande na região, é votado na região e estará representando a Comissão de Saúde lá nessa audiência amanhã. É muito importante. Eu acho que depois da audiência, eles farão uma visita rápida à Santa Casa. E a Santa Casa de Caeté, ela está praticamente fechando as suas portas. É mais um hospital que tem um atendimento fantástico na região, que está, inclusive, reformando os seus leitos de UTI e não recebe os recursos do governo do Estado. Então, essa reunião amanhã, esse requerimento é para oficializar a presença da Comissão de Saúde. Muito obrigado. Pois não, senhor presidente. Então, em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento, os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que sejam realizadas audiências públicas nos meses de fevereiro, maio e setembro de 2018, para ouvir a apresentação do relatório detalhado do gestor do SUS no Estado, convidando o secretário de Estado, em cumprimento ao que determina a Lei Complementar Federal número 141 de 2012. Em votação, requerimento, os senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra, aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta, que requer, nos termos regimentais, que seja encaminhada à Secretaria de Saúde do Estado pedido de providências para liberação do repasso de recursos devidos aos municípios de Três Pontas e para a Santa Casa do município, nos seguintes valores. Valores a receber do Estado em 2016, PROOSP, R$ 242 mil. Rede de respostas, R$ 800 mil. Total de R$ 1.042 mil. Valores a receber do Estado em 2017, PROOSP, R$ 743 mil. Rede de resposta, R$ 930 mil. Total de R$ 1.673 mil. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Encaminhar rapidamente o requerimento. Pois não, com a palavra, deputado. Então, como o senhor está vendo aí, e como as pessoas que estão seguindo os trabalhos da Comissão de Saúde, hoje ao vivo, para mais de 500 municípios, eles estão observando, o que está acontecendo na Santa Casa de Caeté, que a comissão estará presente amanhã, e com a Santa Casa de Três Pontas, isso está acontecendo em todas as regiões de Minas Gerais. Os hospitais conveniados, eles estão falidos, eles estão sobrevivendo, né, às custas de muito esforço, de muito trabalho e de muita ajuda de prefeituras, da sociedade civil,
Enfim, e estão passando por dificuldades. Os hospitais não estão recebendo o ProHosp, os municípios não estão recebendo os recursos da rede resposta, e lá na cidade de Três Pontas, nós estamos aí vendo que o município está com esse sufoco. A Santa Casa de Três Pontas passando pela um terrível momento, muito ruim, o Dalmo conhece bem, fazendo bingos, inclusive, para pagar funcionários lá em Três Pontas. Precisa receber urgentemente mais de R$1 milhão do ProHosp, que foi acertado. É um dinheiro que faz falta, é um dinheiro essencial para o funcionamento do Hospital de Três Pontas, para pagamento dos funcionários, para pagamento de fornecedores. E o município, na rede de resposta, também mais de R$1 milhão. Então, esse requerimento ele será encaminhado ao governo do Estado, será encaminhado ao secretário de Saúde, e nós esperamos que o governo ele possa, nesse apagar das luzes, nesse final melancólico do governo Pimentel na área da saúde, ele possa, pelo menos, ter a sensibilidade de identificar esses hospitais polos, macro-regionais, micro-regionais, e socorrê-los, porque senão nós vamos ter, sabe, um verdadeiro desastre. Nós já temos o início do caos, e vamos ter o caos instalado, um verdadeiro desastre em todas as regiões de Minas Gerais. Pelo ordem, presidente. Com a palavra, deputado Dão. Rapidamente, somente para manifestar também a nossa concordância quanto a esse requerimento do deputado Carlos Pimenta. Conheço o Hospital de Três Pontas. Há muito tempo milito lá, faço minhas visitas constantes, e realmente a realidade é que está passando. Hoje, mesmo com toda a participação, auxílio do município para que as portas do hospital ainda não foram fechadas, isto tem sido exclusivamente graças ao município, na pessoa do doutor Luiz Roberto, que é o nosso prefeito. Tem repassado recursos aí diariamente, semanalmente. E o doutor Giovanni, que é o nosso provedor, há poucos dias esteve aqui, foi à secretaria, fez todos os pedidos ali, mas, lamentavelmente, portas fechadas do governo. Nenhum repasse, nenhum encaminhamento positivo, nenhuma expectativa de pagamento. E já foi anunciado pela imprensa, pela população, e hoje a população ajudando a manter o hospital. O povo de Três Pontas ajudando, colaborando para que isso não ocorra. Então, realmente merece toda a atenção o Estado com o Hospital de Três Pontas e além de outros tantos que temos em Minas Gerais. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta. Requer, nos termos regimentais, que seja realizada a visita desta comissão ao Hospital Universitário de Montes Claros. Hospital Universitário Clemente Faria. Com a palavra para encaminhar o deputado Carlos Pimenta. Também, senhor presidente, uma outra visita que nós queremos fazer. É o único hospital 100% público de Minas Gerais, é o Hospital Universitário. O único hospital que pertence ao governo de Minas. E o Hospital Universitário, ele é gerido pelo governo do Estado através da Unimontes. E eu já denunciei aqui na reunião passada a situação difícil desse hospital, e fomos convidados para poder fazer uma visita. Eu não quis fazer essa visita apenas como deputado, mas como membro da Comissão de Saúde, como presidente, para a gente possa ter um documento oficial. E nós vamos fazer essa visita na semana que vem e traremos um relatório do Hospital Universitário, que serve a nossa Unimontes. É a casa do estudante de medicina da Unimontes, de Montes Claros. E é, repito, o único hospital 100% público e o único hospital que pertence exclusivamente ao governo do Estado de Minas Gerais. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta. Requer, nos termos regimentais, que seja encaminhado ao secretário de Governo de Minas Gerais pedido de informação relativo ao IPSENG no período de 2015 a 2017, esclarecendo os seguintes aspectos. Quanto o Instituto arrecadou neste período com as contribuições dos servidores, com a coparticipação e com a contribuição patronal? Como esse recurso foi aplicado? E quanto desse recurso o Instituto ainda tem em caixa?
Em votação, requerimento dos deputados que aprovam permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta, que requer nos termos regimentais que seja encaminhado ao Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais, pedido de informação relativo ao período de 2015 a 2017, esclarecendo os seguintes aspectos. Quanto o Instituto arrecadou nesse período com as contribuições dos servidores e qual a participação e contribuição patronal? Como esse recurso foi aprovado e quanto deste recurso o Instituto ainda tem em caixa? Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado. Devolvo a palavra ao senhor deputado presidente, Carlos Pimenta. Antes de devolver, o último requerimento, está sendo confeccionado, está sendo ali redigido, o requerimento solicitando as reuniões, as visitas da Comissão de Saúde ao Procurador-Geral do Ministério Público de Minas Gerais, doutor Toné, ao Tribunal de Contas, ao Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, de uma maneira assim, nós queremos especificar que nós queremos encontrar com o presidente, doutor Terrão, mas queremos também encontrar com os conselheiros do Tribunal de Contas de Minas Gerais e com o Conselho Estadual de Saúde, para que nós possamos discutir esses problemas da saúde pública como um todo, a falta de investimentos constitucionais da saúde em Minas Gerais nos anos passados, principalmente nesse ano, o restos a pagar que nós temos, que já hoje está um volume muito grande, e os problemas também do IPSENG, que são mais emergentes e que aflige hoje os milhares de servidores públicos. Nós vamos oficializar, e a partir da semana que vem, essa comissão estará reunida, então, com o Tribunal de Contas de Minas Gerais, Conselho Estadual de Saúde e com o Ministério Público do nosso Estado. Então, está finalizando a redação do requerimento, e eu acredito também que a principal participação aí será do Ministério Público, que vai determinar judicialmente que o governo do Estado aplique os 10%, o mínimo dos 10%, dos 12% constitucional do Estado na saúde. Em votação, o requerimento, os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra, aprovado. Devolvo a palavra ao deputado Carlos Pimenta. Muito bem, nós chegando aí ao final da nossa reunião da Comissão de Saúde, eu agradeço ao doutor Wilson a sua participação, presteza, ao Bonifácio Mourão, nosso grande amigo e deputado dessa casa, membro efetivo dessa comissão. Hoje aqui foi uma reunião muito rápida, muito simples, mas uma reunião revestida de muita seriedade, de muita responsabilidade. Nós discutimos aqui amplamente, através dos requerimentos, das propostas, as questões do IPSENG, que tem afligido muito, trazido muita aflição aos servidores, aos milhares de servidores, uma instituição secular, importantíssima, que não pertence a nenhum governo, que não pertence a nenhuma autoridade, é um patrimônio dos servidores do nosso Estado, servidores da ativa, os servidores aposentados. E, nesse aspecto, eu quero chamar a atenção de que, hoje, o número de servidores que nós temos da ativa e os aposentados, eles chegaram a um número assustador. Então, o número de inativos já supera o de ativos do IPSENG. O número de inativos já supera o de ativos do IPSENG. Depois de dezembro de 2017, publicados no Jornal Minas Gerais, revela que o IPSENG possui 3.306 inativos e 2.665 ativos. Ou seja, o governo não está fazendo a recomposição de pessoal por meio do concurso. E esses servidores, eles participam com seus salários, eles é descontado na folha de cada servidor 3,2% dos seus salários para manutenção do IPSENG. E o governo é obrigado a repassar em contrapartida 1,6% com uma contribuição patronal. E o IPSENG chegou num caos, numa situação difícil. Acabou com o concurso, terminou os credenciamentos de médicos, de dentistas, de clínicas. As pessoas hoje não podem fazer uma consulta especializada.
Os servidores hoje não podem ter acesso aos exames laboratoriais, estão paralisados, né? E entrou o caos. O hospital do Ipseng, Israel Pinheiro, que era uma referência, né, em residência médica, referência em atendimento de qualidade aos servidores, que atendia todo o Estado, nas cirurgias maiores, mais complexas, em alta complexidade, hoje ele está com uma fila de atendimento que supera 7 mil trabalhadores. Então é um absurdo, isso aí é humilhante para Minas Gerais. E a Comissão de Saúde aprovou na próxima terça-feira, à tarde, Mourão, nós vamos fazer uma visita ao Hospital do Ipseng, às 14 horas. Eu pediria que Vossa Excelência pudesse comparecer, doutor Wilson, os outros membros, os deputados que querem acompanhar a comitiva, a grande imprensa. Nós vamos fazer uma visita ao Hospital Hospital Israel Pinheiro. E na quarta-feira, a reunião ordinária da Comissão de Saúde, ela será transformada numa reunião extraordinária, quando receberemos aqui, né, o presidente do Ipseng, representante dos servidores, dos sindicatos, dos médicos, dos enfermeiros, dos funcionários, para que a gente possa debater nessa audiência pública toda essa problemática que chegou às nossas mãos. Então, agradeço muito, indago dos deputados, se querem usar da palavra, pela ordem do deputado Mourão. E eu estou muito feliz hoje com o desfecho da comissão e com as providências que serão tomadas a partir de agora. Com a palavra, deputado Bonifácio Mourão. Vossa Excelência disse bem, deputado Carlos Pimenta, esta comissão, mais uma vez, procura alertar o povo de Minas Gerais sobre o descaso total e absoluto do atual governo Pimentel, principalmente com a área da saúde. O que nós gostaríamos de lembrar aqui nesta oportunidade é que nós, deputados, somos legisladores, nós fiscalizamos o governo e nós reivindicamos. Mas nós não temos o poder deliberativo, nós não temos a caneta na mão. Então, muita gente que está nos assistindo deve estar pensando assim: esses deputados falam, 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 mas as coisas não acontecem. E nós vamos continuar falando, e falando permanentemente, que é um instrumento que nós temos, é o microfone, é a forma que nós temos de protestar em nome do povo do Estado de Minas Gerais. Nós, repito, não temos a caneta na mão para deliberar, para melhorar a situação da saúde no Estado de Minas Gerais. Não digo que iríamos colocar essa situação numa condição exemplar, porque nós reconhecemos que a crise é nacional, mas aqui em Minas a situação é muito pior exatamente pelo desgoverno que nós estamos vivendo aqui em Minas Gerais, e todos são testemunhas. Eu gostaria, inclusive, deputado Carlos Pimenta, deputado doutor Wilson, de pedir ao governo Pimentel que nos indicasse um hospital público que possamos visitar e que esteja funcionando bem. Se nós visitarmos e constatarmos que este hospital público, ou essa clínica, ou esta UPA do governo, que estiver funcionando bem, nós viremos aqui para parabenizar o governo por aquele hospital, aquela clínica, ou aquela UPA, seja o que for. Mas não tem. Nós estamos aqui aprovando um requerimento atrás do outro para visitar este ou aquele hospital que está numa situação totalmente caótica. Então, nós estamos aqui fazendo o nosso protesto. Inclusive, nós precisamos lembrar o povo mineiro que agora, recentemente, o ministro da Saúde, Ricardo Barros, denunciou o governo de Minas Gerais, dizendo que os repasses do governo federal para Minas Gerais são feitos regularmente. E daqui esse dinheiro não chega ao interior, não chega aos municípios de Minas Gerais. Se não chega, se recebe do governo federal e não repassa, isso se chama crime de apropriação indébita. E a vítima é o pobre coitado lá do interior, aquele que está doente, que não tem recurso. O ministro Ricardo de Barros também disse que Minas está aplicando na saúde apenas 3%. Quando a obrigação de aplicar o mínimo de 12%, e quando os municípios mineiros, em média, estão aplicando mais de 20%. Isso é lamentável. Muito bem, agradecendo aí, então, a presença dos senhores deputados, da nossa assessoria, da Comissão de Saúde, e cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária,